o ano passado nós tivemos a possibilidade de fazer um piloto, que era um projeto piloto aqui, onde nós fizemos com 3 propriedades, e o resultado foi excelente. Então, resolvemos esse ano trazer o projeto de novo para Campo Florido, porque nós sabemos da importância desse projeto, Soja Plus, para os produtores rurais. E esse ano nós terminamos esse com 10 propriedades e o resultado foi excelente. Né? Todos ficaram muito satisfeitos, foram informados de regras e informações importantes que eles deveriam saber nas propriedades e não sabiam. Talvez um dos problemas que a gente tem é de muitas das vezes não entender a lei ou não ter acesso a essas informações com mais clareza, e a gente acaba errando em muitos pontos por falta de conhecimento. É obrigação como produtor, obrigação como todo profissional saber quais leis que regem a sua atividade. Mas o programa Soja Plus veio justamente auxiliar, orientar e legalizar e regulamentar toda a nossa atividade como um todo. Eu acho que o pessoal reconhece a importância do programa, visando evitar multas, problemas com as normativas, atender, né, as orientações e a legislação. O que garante uma propriedade bem sucedida são os seus colaboradores seguros, né? Então é sim importante os produtores estarem atentos aí ao que orientar e o que oferecer de segurança para os seus colaboradores.